said it was the last time, but you keep coming back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. To build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I try to build my wall. Bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, vou mostrar a minha rotina aqui de casa, né? Pra vocês acompanharem. Tenho roupa pra dobrar, tenho, né, as camas, né, pra arrumar. E é isso, gente, eu vou gravando tudo aqui pra vocês, espero que vocês gostem muito, então já vai deixando o seu like aí. Se inscreva também aqui no canal se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos, gente. Muito obrigada pela sua companhia de todos os dias. E, gente, como vocês viram aí, né, eu já levantei, já dei medicamento pra Sofia, já fui no banheiro, troquei de roupa, escovei os dentes, tá tudo bonitinho. E agora, gente, eu vou começar a organizar aqui a casa, né, vou começar a dobrar aqui as roupas, depois eu vou pros quartos, né, vou organizar os quartos lá também. E tenho que fazer almoço, gente, então vou gravando aqui pra vocês o meu dia, tá? E espero que vocês gostem muito, então bora lá, gente! A sala aqui, gente, já tá organizada. Ontem à noite eu já organizei antes de dormir. E aí já deixei, né, o sofá já arrumadinho. Tá tudo organizadinho por aqui. Ó, o tapete tá aqui. Tá tudo arrumadinho, gente. A sala tá organizada.
Gente, tô amando a minha peperome ali, ó. Eu preciso ir na floricultura para comprar mais algumas plantinhas aqui para casa. Só que eu não tenho ideia de qual, né, gente? Deixa aí nos comentários se vocês tiverem sugestões, né, para pôr mais uma ali. Tô querendo comprar uma para colocar aqui nesse canto. Vamos ver. E uma lá para cozinha também, gente, para sala de jantar. Tô querendo comprar uma. Mas se eu for hoje, eu gravo para vocês, tá bom? Se não, a gente vai outro dia juntinhas e eu mostro para vocês lá. Guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. You in.
we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Gente, finalizei por aqui também, ó. Quarta em ordem também. Que belezinha, né? When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Cup after cup, yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up, up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yet none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. Meninas, decidi fazer uma macarronada de salsicha, gente, divina, né, como se diz lá no Paraná. É, então, eu vou colocar aqui a minha água para ferver e vou colocar também, gente, a minha salsicha, né, para ferver, para depois eu refogar ela
com alho e cebola e colocar um molho. Fica uma delícia, gente. Nossa, é muito bom. E hoje eu quero fazer um almocinho rápido, não vou fazer arroz, feijão, tá? Vou fazer a macarronada e à noite eu quero fazer pastel, gente. Mas daí vai ficar para um próximo vídeo, tá bom? Então, vamos lá, vou colocar a salsicha aqui pra ferver. Tel. There's something different about the way we are. Fazendo meu molho, vocês sabiam que se vocês usar a água, né, que tá cozinhando o macarrão, você pode usar ela aqui no molho, que ela tem amido, né, gente? E vai deixar o nosso molho mais grosso. Olha só. Então, sempre que eu preciso colocar água no molho do macarrão, eu faço isso, ó. Aí fica bem cremoso, gente. Agora é só deixar ferver aqui um pouquinho. Vou testar o sal. Se faltar mais um pouquinho, eu coloco mais um pouco. A batata tá ali na air fry. E agora eu vou fazer uma saladinha, gente. Uma saladinha de repolho. Tá gostosinho de sal.
aqui o nosso almoço. Olha só, as batatinhas feitas na air fry. Tem aqui a saladinha de repolho e a macarronada. Tchurururam. Olha isso, gente. Com salsicha, uma delícia. Muito bom. E agora a gente vai almoçar, gente, que a Maria Clara vai na escola. Então, bora lá, né? Vamos almoçar, depois eu volto aqui com vocês, gente. O sal que eu coloquei aqui na batata, ó, ficou tudo grudado na travessa. Não pegou na batata. Olha só, que delicinha. Maria Clara tá pronta pra ir pra escola, né, filha? Mostra aí seu penteado de hoje. Olha, gente, que coisa mais linda o papai fez nela. Ficou maravilhoso. Ficou lindo, né, Má? Aí ela vai almoçar pra poder ir pra escola. E a Sossô tá ali, ó. Tá ali com o papai, ó. Vai almoçar, né, Sô? Dá pra ver. Olha, gente, que lindo o penteado da Sofia. Dá pra dançar também quando mostra o penteado? Você vai levar ela na escola? Que festa, Joana? Quem que é? Festa da Joana. Life is a winding road. Lindonas, já almoçamos agora. Eu vou lavar a louça. Na verdade, o marido disse que vai lavar pra mim, gente. Tem algumas coisinhas aqui na mesa. Vou retirar daqui, vou estender roupa, gente, que eu vou aproveitar esse lindo sol. Olha só. Saiu um solzinho bem bonito. Então, eu vou estender minha roupa que tava lá na máquina lavando. E aí, vou gravar pra vocês, tá bom? Vou levar vocês juntinho comigo. Bora lá. Olha que solzinho bom, gente. Eu amo essas árvores aqui em frente de casa. Olha só que linda. É muito linda. E aproveitar esse solzinho, né, gente? Maravilhoso. E olha, gente, esse céu que lindo. Nossa, meu Deus do céu. Como é lindo, né? No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling. Gente, olha só que solzinho gostoso pra secar essa roupa. Rapidinho vai secar e eu já recolho. Tá um cheirinho maravilhoso de amaciante, gente. Que gostoso. So high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Even if the sky is falling down. Even if the sky is falling down. Yeah. The sky is falling down.
finalizei por aqui, vou mostrar pra vocês, tá tudo arrumadinho já. E agora eu vou buscar a Maria Clara na escola, que já deu a hora. E é isso, gente, vou finalizar o vídeo pra vocês. Olha só, meninas, a casa toda limpinha, já passei um pano aqui no chão. Já tá toda limpinha, limpei a mesa também, a cozinha. Cozinha toda limpinha, já guardei a louça, acabei de guardar. E tá assim, gente, tudo limpinho por aqui. E é isso. Bom, meus amores, vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito de acompanhar a minha rotina de hoje. Deixe muito like aí pro YouTube recomendar pra mais e mais pessoas. E é isso, meus amores, vou ficando por aqui. Um grande beijão. Hoje eu não consegui ir lá na floricultura, mas assim que eu for, eu vou gravar pra vocês, tá bom? Num próximo vídeo. Então, fiquem com Deus e, se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau!